Para ele, a pele perfeita era um sonho. Para seus pacientes, o pior pesadelo. O polêmico diretor Pedro Almodóvar, mostrando toda a sua ousadia pela primeira vez em um filme de suspense. Loucura. Fúria. Paixão. Norma. Norma. Antônio Bandeiras. Eu tenho uma puta vez. Helena Anaya. A pele que habito. Breve, nos cinemas.